Eu nem sabia que cachorro tinha tanta coisa assim. Jesus. Gente, tem protetor solar pra cachorro. Tem creme dental. Hidratante de patinhas. Hidratante de focinho. Caminha, gente. Olha o tanto de caminha. Francesco, conta pra eles que hoje é o dia do seu primeiro banho da tua vida. Sim, gente. Hoje nós vamos dar banho no Francesco. Maria Nicole daqui a pouco já tá vindo aqui. Minha mãe já tá preparando o banho dele. Porque, gente, ele é muito peludo. Aí ele faz xixi, faz cocô, toma água e se suja. Ele suja muito rápido. Então a gente vai dar um banho nele pra ele ficar cheirosinho e ficar mais apresentável aqui pra vocês, né? Pra ele ficar bonitinho no próximo vídeo. Francesco, você tá feliz que você vai tomar banho, meu filho? Ei, você tá feliz, meu filho? Você vai tomar banho, mãe? Ei! Gente, só avisando que ele ainda é muito novo pra tomar banho no pet shop. Então, ele só vai poder quando ele tiver a terceira vacina. E depois de 20 dias da terceira vacina. Então, como vai demorar um pouquinho, a gente vai dar banho em casa antes que ele fique encardido. Entendeu? A gente vai dar banho em casa porque você não pode ir pro veterinário. Gente, ele é muito beijoqueiro, juro. Gente, colocamos aqui uma vacina. Chuzinho, colocamos aqui uma bacia. Ah, minha mãe vai. Tá morninha? Volta a manhã, cara. Olha quem chegou. Ele tá com medo. Vamos dar banho? Meu primeiro banho da vida. A gente vai registrar esse momento. Vamos lá. Será que vai gostar? Solta ele na banheira pra ver. Na banheira não. Acho que ele não gostou, mãe. Oh, gente, esse cachorrinho agora vai ficar feio, peladinho. Molhadinho, mas aí vai acabar tudo pelinho. Meu Deus. Gente, ele literalmente só tem pelo. Porque olha o tamanho dele molhado. Gente, ele não gostou de pão. Tá. Cuidado da orelhinha dele. Vai, eu não vou molhar não. Ô, Francesco. Acho que estão fazendo comigo, Francesco? Vamos, que estão fazendo comigo? Mãe? Meu Deus do céu. Minha mãe, tô tomando banho. Tá bom, tá bom, vai tirar. Gente, cadê o Francesco? Dá pra ver a carinha dele? Cadê? Dá. Dá pra ver. Dá pra ver, né, Francesco? Ai, gente, tô encardido. Nossa, que moço. Hoje eu vou cozinhar dele. Pra pôr mais um pouquinho, gente. Ah, tá pra gente, Francesco. Gente, ele é muito pequenininho. Vou lavar o cabelo, gente. Tipo, olha isso, ele é muito pequeno. Ó, vou fazer um topete. Filma o topete dele. Meu Deus do céu. Peraí, peraí, filma. Oh my God! Francesco! Cadê o... Pai, vem cá ver o Francesco! Que sono! Tem cheiro de uva! Primeiro banho dele? Ó, o pai veio ver. Olha aí! Ele... Pai, ele não é nada sem pelo. Meu pai, meu Deus! Não olha só o vídeo. Olha o cu. Pai, o que tá acontecendo com olhando. O que tá acontecendo? Hã? Oi, Jesus. Gente, juro, é só pelo. Olha isso, ele é muito pequeno. Ah, ele é um pincher, na verdade. Aham, ele é um pincher, né? Se realmente for ver, ele é um pincher. Gente, o ratinho tá terminando o banho. Tá terminando de tomar banho. Aí agora a gente vai, né, secar ele e tudo. Agora que a gente lavou ele, a gente vai secar, passar perfume, né, princesa? Tadinho, tá tremendo. Aí você vai ficar quietinho. Estamos secando agora. Jesus, cara, você só... Ele é um ratinho, eu acho. Pronto, escova o pelinho agora. Gente, olha. Ai, que delícia. Ele tá gostando. Josinha Pet Shops, né? Josinha Pet Shops. Cozinha Pet Shops, que tá rolando aí? Gente, juro pra vocês, a gente sempre teve gato, nunca teve cachorro. Ainda mais desse tamanho, cheio de pelo. A gente teve um cachorro uma vez, só que daí nem tinha comida pra em casa, a gente tava no pet shop mesmo. Mas olha esse ratinho, ele parece um pincher com pelo. Oh, meu Deus. Oh, Jesus, o que tá acontecendo comigo? O que estão fazendo comigo, mãe? Thank you.
socorro, socorro, socorro. Alguém me salva. Socorro. Socorro. Gente, ele tá voltando a ser um guru. Porque antes ele era um pincher, né? Socorro, mãe. O que que tá fazendo comigo? Oh, meu Deus. Olha a perninha dele. O que tá acontecendo? Olha, pega a mantinha dele, tá? Vamos pegar a mantinha dele. Sim, o cachorro tem uma coberta. Nossa, eu tô destruída, cheguei da academia. Mas o cachorro tem uma mantinha, velho. Uma mantinha! Oh, meu Deus. Voltei a ser uma bolinha de pelo. Gente, estamos terminando de secar ele agora. Gente, cabelo na frente, mamãe. Olha o tamanho desse menininho. Gente, passou um pouco do desespero dele, né? Por conta do secador. Agora a gente tá passando um penteadinho pra arrumar os pelinhos dele, não deixar nada molhado. E olha como é que ele tá. Gente, agora ele tá enrolado na mantinha. Agora a gente vai passar perfume, né, mãe? Olha aqui. Né, olha, mãe? Vem passar perfume? Yes. Vem passar perfume. No banho, acabou o banho. Passa perfume agora. Tem que deixar mais longe. Vira o mochinho? Vai ficar cheiroso. Vai ficar cheiroso, Jesus. Passa na mantinha dele, perfume. Perfume, perfume. A gente enrola e vai ficar bem cheiroso. Tô pronto. Tô cheiroso. Tô limpinho. Gente, o Francesco tá bonito. O Francesco tá pronto, tá limpinho. Olha isso. Chegou a dar uma branqueada no menino. É? Chegou a dar uma branqueada em você. Sim, mãe. Vem cá com a mãe. Gente, olha o que tu faz. Vem cá. Vem cá com a mãe. Vem cá. Ô, oh, mãe, viu? Agora é doidinho. Tá mais feliz. Ele é doidinho, né? Fala que você é doidinho. Ó, oh, gente, agora ele já tá feliz. Gente, olha isso. Eita, meu Deus. Olha, olha, olha. Fica em pé, velho. Ele tá em pé. Fechei? Mãe, você tá botando não. Baixo? Não, não fechei. Ah, meu Deus. Dá pra ele, gente. Dá pra ele, o bichinho. Que judiação. Que judiação. Ah, nem quer o fresco. Ó, tu vai comer. Bom, galera. Hein? Ele tá pronto, cheiroso. Agora ele já tá mais alegre. Agora a gente vai colocar uma gravata. Vamos colocar a gente o lacinho. Tem a roupinha dele. Porém, eu acho que ele não gostou muito de pé de roupa, não. Mas vamos pôr. Enfim, a gente vai colocar um lacinho. Não que ele goste do lacinho. Mas acho que não vai gostar, mãe. Ele ontem ficou bravo. Ele vai se acostumar com a roupinha. Eu também acho. Vamos colocar, peraí. Vamos colocar a roupinha no Francesco. A gente tem que deitar ele assim, ó. Pera. Acho que ele não gostou. Ele não gosta de roupinha, gente. Ó, essa aqui é a gradezinha dele, a caminha dele. Pera, ele vai gostar. Ele vai gostar. Né, Francesco? Cadê o Francesco? Acho que ele gostou. Você gostou de ficar de roupinha, meu filho? Você gostou? Consegui. Bom, gente, foi esse o vídeo. Francesco tá cheiroso de roupinha, mas a gente acha que vai tirar, porque acho que ele não curtiu muito. Ó, coloca a toquinha. Ó, cadê o Francesco? Cadê o Francesco? Manda beijo, dá tchau. Tchau, gente. Um beijo, deixa o like no vídeo. Até o próximo episódio da minha série aqui no canal.